Está no ar, DJ Binho. O que que está no ar? Agora ele está pronto. Está no ar. É mala ou não é mala? Esse cara é mala. É mala, é uma pedra no sapato. É mala, esse cara é mala. Só vem no baile pra encher o saco. Ó, mas está no ar ou é mala ou não é mala, né? Então vamos ver aqui. Então são três. Não passa manteiga no gato, no bigode do gato, com, tá? Real. B.O. Um, dois ou três? Eu vou no número um. Número um. Número um, suspense e atenção. Vamos lá, número um. Olha aí, vale lembrar que a opinião é de cada um. B.O. Eduardo Costa. É mala ou não é mala? Pra mim, na minha opinião, pra mim, vai pra baixa da égua, não vem com negócio de processo não. Pra mim ele é mala. Por que que você acha que Eduardo é mala? Irmão, eu vou olhar na cara dele agora. Ele é mala porque a maioria das vezes que a gente se encontrou na rua, o cara é ignorante. É? É, ignorantão, é? Papá. Irmão, pé no chão, pé no chão. O cara que mais te ajudou foi Leonardo, você largou pra trás. Imagine nós que tá aqui, meu irmão. Vai pra baixa da égua. É mala! É mala! É mala. Aê! Tá certo aí, a opinião B.O. da Perinha da Corroia falou que Eduardo Costa é mala. Aí, Rio! Fala, Nerivan. Já deu mala. Eu vou pegar aqui o Tiririca aí. O Tiririca? Três. Pegar o Tiririca? Não. Número dois. Rapaz, depois. Todo mundo quer pegar você, viu? Ah, se todo mundo pega, eu vou pegar também. José Luiz da Atena, da Rede Bandeirante de Televisão. É mala ou não é mala aí? Aderiman, na verdade, eu acho ele um bastante mala. É mala? Bastante mala. Primeiro que ele não fala que a Bandeirante está na mão dos chineses, né? Isso ele não fala. Tá aí, ó. A opinião é sua. É, então a opinião é minha. Ele não fala... O que que tem a ver as calças com o gato? Tem. Porque é o seguinte, ele fala mal dos governadores, ele fala mal do presidente, ele fala mal de outras televisões, da que ele trabalha ele não fala, e não fala que ele puxa saco de chinês, que não tem nada a ver aqui com o nosso Brasil. Porque o Grupo Bandeirante, ele está fazendo de tudo para que vá para a mão dos chineses. Então ele é mala. Ele é mala, mala, José mala. José Luiz da Atena. Mala. Aí Rio mala. Diz que ele é mala. Mala. Caramba, o negócio tá feio hoje, hein? Só tá dando mala no pedaço. Agora o Diabinho. Diabinho. Oi, querido. Diabinho. Oi, querido. Fala mais alto. Oi, querido. Põe na boca. Tá, já tá, já tá. Diabinho. O número dois. Dois. Número dois. O número dois. Você é bom de fofoca. Essa aqui, eu acho que ele vai dar mala, vai ou não vai? Vai ou não vai? Rapaz, eu acho que depois de 2 anos, pela primeira vez no Festa Popular, todo mundo vai ser mala. Mara Maravilha! Olha, a Mara Maravilha, se fosse a Lívia Andrade, eu até falaria que a Lívia é mala. Mas a Mara Maravilha, ela não é mala. Ela não é mala? Não é mala. Cadê a música do Puxa Saco? Eu adoro. Ela é um puxa... Não. Eu adoro a Mara Maravilha. Ela não é mala? Não é mala. Inclusive, eu encontrei com ela há pouco tempo, ela furando a quarentena, com o filho, com o marido. Mas eu gosto muito da Mara. É, sua opinião. Então, a Mara Maravilha não é mala? Não é mala. Mara Maravilha não é mala. Então, tá aí. Então, dois mala e uma não mala. Pois é. A opinião dele. Você não pode mudar, você tem que ficar na sua, você é um apresentador. Cala a boca. Eu tava numa festa há um ano atrás, tava eu, o Nelsinho, e tá na mesa lá todo mundo, e aí tava o busão do forró sendo homenageado, e eu chego na mesa, tá a Mara. Eu cheguei, cumprimentei todo mundo, olhei pra ele, tudo bem? Ó, oh.
Não. Se, se fosse a Lívia Andrade. Não! Eu te garanto que a Lívia Andrade é mala. Você está dizendo que a Lívia Andrade é mala? É mala, mas a Mara não é, não. Aí eu não conheci ela. É, mas ela é gente. Aí depois boa. Ela falou, ele não me conheceu, não. Não.